Programa Corpo em Movimento, um oferecimento Body Plus e Union Studio Personal. Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta aqui com as gravações, com o treinamento. Como passaram de férias? E aí, fizeram muitos exercícios? Ah, tem que fazer, viu? Porque as férias é pra gente relaxar a mente. Mas o nosso corpo precisa manter uma ativação, né? Pede, ele sente falta, né, Dri? Muito, muito. Não tem como você ficar na casa sem fazer nada. Então vai curtir as festas. E volta e vem fazer uma caminhada, vem fazer um treinamento funcional, que é importante. Isso não é, se você, a academia tá fechada, né? Sim, as academias estão fechadas. Mas tinha muita coisa pra você fazer em casa, isso, olha, com a gente. Livre, né? Com a gente, né, Tri? Tinha muita coisa. Muita. Então, assim, ó, bastantes estudos já estão comprovando os benefícios das atividades físicas. E um dos estudos recentes, Dri, olha que bacana. Bem recente. Bem recente, aqui por... feito aqui por nós, né? Os nossos brasileiros, aqui no Jornal do Globo. É referente ao Alzheimer, né? A patologia Alzheimer nós sabemos que acomete muitos senhores, às vezes uma pessoa até de meia idade, né? Sim. E assim, não existe a cura, né? Falando sobre o Alzheimer, mas muitas atividades físicas ajudam a controlar, né? E ajudar no tratamento do Alzheimer. Olha que bacana. Então, assim, é atividade física, oxigenar o cérebro, oxigenar o corpo. E é um hormônio, né? Que os nossos músculos liberam na hora que a gente tá fazendo exercício. Olha que bacana. Então, protege o nosso cérebro e faz com que você não possa não ter, né? Exatamente. Então, assim, ajuda a prevenir, né? E a tratar. A tratar, né? A gente não se fala da palavra cura, mas nós acreditamos sim em muitas curas referente à atividade física. Né? A atividade física hoje, ela ajuda a equilibrar o problema de hipotireoidismo, o problema de obesidade, problema de dores articulares, de remédio que você tem que tomar pro resto da sua vida. E assim, às vezes o teu receituário é para sempre. Mas o que é o sempre, né, gente? Sim. Diante do nosso corpo acontecendo e mudando o tempo todo com os exercícios físicos. Porque às vezes você acha assim, ah, meu corpo não mudou nada. Tá, fica sem fazer. Exatamente. Aí você vai ver o quanto o seu corpo muda. Exatamente. Então, assim, acontecem as festas de finais de ano, então a gente vai exagerar um pouquinho na comida. Se eu não fizer uma atividade, eu vou engordar. Ah, mas eu não estou emagrecendo. Não, você não está aumentando. Engordando. Exato, você está equilibrando, entendeu? Sim, mas porque para emagrecer você precisa do balanço calórico negativo. Você precisa consumir menos e gastar mais. E gastar mais. Não existe eu consumir mais e gastar mais, entendeu? Eu tenho que consumir menos e gastar mais para eu emagrecer. Então é esse balanço que tem que acontecer. Então, gente, fica dicas das Adrianas pra vocês, que assim, por mais que vocês estejam de férias ainda, né, não deixem de fazer atividade física e nós estamos aqui pra ajudá-las. Agachamento é um exercício que você tem que fazer até o último dia de morrer. Exatamente. Independente da sua patologia, se você tem dores, as atividades físicas serão feitas devidamente pro seu caso. Não ache que vão ser feitas tudo igual, não. Esse caso de tudo igual, gente, não funciona, tá? Nós trabalhamos com um treinamento personalizado, esse que é o nosso foco, é o nosso diferencial, porque nós cuidamos de você, né? Independente de qual seja seu objetivo. Venha treinar com as Adrianas que você vai gostar. Ela tá enrolando, mas ela não contou ainda como vai ser a nossa aula. Ah, não contei mesmo, não contei. Gente, eu não contei. Bem, vamos lá. Agora a gente tá precisando, né? Que a gente voltou das férias, então todo mundo tá precisando treinar coxa e bumbum. Ai, gente, o que você acha? Eu acho que eu posso treinar coxa, bumbum, braço, tudo, gente. Essas férias... O que a gente vai usar hoje, Dri? Garfinhas, um material super simples, né? É só pra te dar um peso a mais. Mas se você não tiver uma garfinha adaptada e linda assim como a nossa, de areia, pode colocar um saco de feijão, de arroz, né? Se você tiver um peso na sua casa mesmo, enfim. Só que assim, se você não tiver, não é desculpa pra não fazer a aula. Exatamente. Faz tranquilamente sem o peso, tá bom? Exatamente. Vamos lá? Pessoal, nós vamos fazer agora o agachamento com passada lateral. Tá? Então assim, você vai passar. Eu vou vir mais pra cá, deixa eu vir aqui. Isso. Mas eu faço. Isso. Nós vamos fazer dois exercícios juntos. Então o nosso intervalo vai ser ativo.
ativo. Então a gente não vai descansar no intervalo. Você vai fazer o exercício de força e o outro cardio ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Então não vai ter. Você vai então, começar assim, ó, primeiro, nós vamos agachar. E não vamos subir mais, ó. Pisa e volta. Pisa e volta. É isso mesmo. Vai lá. Isso, vamos lá, Dri, vamos lá. Isso! E vamos mais um pouquinho. Vamos fazer três séries de 10 repetições, tá bom? Não pode subir. Isso, ó, então mantém a isometria, mantém embaixo. Isso, Dri, mais uma só. O último. Aí. Agora a gente vai fazer corrida lateral, ó. Corre. Isso. E joga a garrafinha lá do lado, ó. Ótimo, Dri, é isso mesmo. Tá. Respira fundo, ó lá. Capricha. Capricha. Esse dá pra fazer 20, né? Esse é mais fácil, não é? Contrai bem esse abdômen, respira fundo. Isso. E foca no movimento, tá bom, gente? Vamos lá, ó. Eu vou descansar pra poder falar com vocês. Então aqui, ó. Isometria. Segura. Fecha. Esse exercício, abre. Ele vai trabalhar o glúteo, a coxa, a lateral aqui do seu bumbum, tá bom? Então, culote. É bom pro culote também, né, Dri? Muito! Então vai lá, ó. A gente tá em isometria porque a gente não tá subindo. Então não vai agachar e voltar, isso. Não. A gente vai manter lá embaixo. Corrida lateral, vai, Dri. Aqui, ó. Isso, deslocamento lateral. Você pode saltar mais... Maior, quer dizer, maior, não mais, maior. Isso, quanto isso. Maior, mais vai difícil aumentar. Vai ficar. Isso. Vai aumentar o gasto calórico. Então... O agachamento a gente faz 10 repetições e o deslocamento lateral 20. 20. Vamos lá. Muito bem. Mais um. Terceira série. Fazer de lado, Dri? Ah, eu acho que é melhor pra gente visualizar melhor. Pessoal, olha lá. Contrai bem esse abdômen. Vem com a gente. Vem com, fica com as Adrianas aqui no nosso programa. Tem muitas novidades. Olha só. Mantém a isometria e o agachamento vai pra lateral, tá? Nós estamos fazendo 3 séries de 10 repetições para você que está chegando agora. Então, assim, puxa um pouquinho depois na playlist, tá bom? Vocês vão ver acompanhado a aula inteira. Olha só. Isso, vai jogar para lateral e voltar. Joga para lateral e voltar e joga a perna para trás. Tudo bem? Esse é o último exercício dessa primeira série. Muito bem. Tá fácil, gente, para começar? Não, né? Ó, então fizemos 3 séries, 10 repetições do agachamento com pisada lateral e 20 repetições de deslocamento lateral. Agora nós vamos para o agachamento. Vamos para o próximo. Nós vamos fazer o agachamento elevando uma das pernas e uma elevação de pernas. 1, 2 e segura. 1, 2 e segura. Então vai assim, um agachamento elevando uma das pernas. Ó. O braço pode deixar. Embaixo, ou fica embaixo ou fica em cima. Deixa eu vir mais pra cá. É, Dri, ó. É, agacha e é que eu vou vir mais pra cá pra vocês me observarem. Vai lá. Subiu. Sobe a perna. Sobe a perna o máximo que você vai conseguir, porque você vai trabalhar bastante seu abdômen, tá bom? Então vai lá. Força, Dri. Aperta esse bumbum. Desce. Lembra do agachamento que a gente falou? Não deixa passar da linha do seu pé. Então agacha como se fosse sentar num banquinho lá atrás, tá bom? Não deixa... Tudo vem pra frente, ó, o joelho. 1, 2, 1. Segura. 1, 2, segura. 1, 2, 1. 1, 2, 4. Força, Dri. Aperta esse abdômen. Prende essa respiração. Respira forte aí, vai. Solta o ar. Isso. Essa é a parte cardio da aula, tá bom? Então é sem descanso. Vai fazer as 3 séries sem descansar. Aí, ó. Dri, vamos fazer uma lateral para eles observarem melhor? Eu acho importante. Isso. Subiu. Desceu. Subiu. Respira fundo. Isso. Pessoal, tudo bem? Contrai bem esse abdômen. Vamos trabalhar bem essa coxa e glúteos hoje na nossa aula. E você que está voltando das séries, não vamos desanimar. Continue aqui com as Adrianas. De lado? Vamos de lado. Isso. Ó, corrida. Essa parte cardio da série de agora. É, 1, 2, subiu. 1, 2, subiu. Ótimo, Dri. Respira fundo. Mas 10 repetições. Acelera bem. Ótimo, Dri. Muito, muito, muito. E aí, gente, tudo bem? Estão inteiros ainda? Não esqueçam de se hidratar, tá bom? No decorrer das aulas, sempre tome um golinho de água. Eu vou fazer tá muito série. Calor. E depois eu vou tomar um golinho de água. Eu também, tô com sede. Tudo bem? Então, vai lá, Dri, mais pra trás um pouquinho. Um pouquinho mais, pra vocês visualizarem bem. Agacha e eleva. Inspira. Isso.
solta o ar, vai lá, inspira e solta, prende bem esse abdômen, que eu sempre falo, porque a gente esquece na hora de estar fazendo exercício, né? Então é importante, muito importante respirar, para não ter a dorzinha de lado, para não se sentir mal durante o exercício. Vai lá, Adri. Inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Só 10 desse, tá? Aí. Deu? Corrida. Agora corrida. Um, dois, segura. Um, dois, segura. Isso, vai lá. Acelera esse movimento em casa, vai. Vem com a gente, vem com a gente. Vocês vão chegar magrinha nesse verão. Vai lá. Solta o ar. Claro que a gente precisa também precisar da alimentação. Isso é uma coisa que a gente sempre fala pra vocês. Vou deixar aqui, agora, ó. Deixa eu tomar um golinho de água. Vai lá pegar água. Vocês estão inteiras aí? Como é que vocês estão? Inteiros, né? Porque com certeza tem homem fazendo a nossa aula, né? Eu sei, vocês param a gente na rua pra falar que estão fazendo a nossa aula. A gente fica super feliz com o carinho de vocês. Muito obrigada pelo prestígio. Mas, gente, é isso mesmo. A gente fica muito contente por vocês estarem gostando, por vocês, né, pedirem as nossas dicas, por vocês ficarem com as Adrianas, porque a gente faz tudo com muito carinho, gente. Não é, é muito bom porque a gente sabe o benefício. Sim. A gente gosta do feedback de vocês. Então continue. Continue trazendo novidade, continue nos fazendo pergunta, que estamos aqui. E o nosso objetivo é fazer vocês gostarem de fazer exercício. Exato. Falta. Exatamente. Mas dá um tempo pro seu corpo, porque ele vai pedir pra você. Mas é uma questão de tempo, não é na hora. Né? Demora um pouquinho, mas viu, vale a pena pela sua saúde. Muito, muito. Vamos pro terceiro bloco? Muito! Então, estamos agora... preparados já? Estamos preparados. Vai lá, Júlia. Então é retrocesso. Retrocesso. Deixa eu ficar desse lado, tá? Então, ó, uma perna tá à frente. E a outra é pra trás. Pontinha do pé lá atrás. Isso. Eu vou descer. Deixa eu ver se é melhor você fazer do lado dele. De lado, né? É ótimo. Então, vamos lá. Olha a pontinha, observe bem essa. E eu não a pontinha do pé. Tá, ó. Eu fico lá embaixo, ó. Não, por quê? Nós vamos continuar em bastante ativação muscular. É como se fosse um treinamento de isometria. É um treinamento sempre ali, ó, fortalecendo o tempo todo. Isso, ele tá sendo dinâmico, mas ele fica um pouquinho agachado. Ele nunca volta o movimento completo. Isso, Dri. Cuidado com a ponta do pé, joga bem pra trás e volta. Inspira e solta o ar, ó. Inspira e solta o ar. Esse movimento pra glúteos e pra quadríceps é sensacional. Você tá sentindo alguma coisa aí? Muito, muito, muito. E corrida no lugar, Dri. Passando a garrafinha embaixo. Isso. Aí. Ela. Por baixo das pernas. Tá ótimo, só pra quê? Isso, é só pra gente movimentar mais. Tá? Isso, Dri. Vamos lá. Respira. Abraço também aqui, né? Muito, muito. Respira fundo. Eu acho que deu, não deu? Deu? 8, 9. Aí. Vai lá, Dri. Eu passo de lado também pra vocês? Faz, melhor. Acho que é melhor. Isso, tá ótimo. Sem nó, a perna da frente, ela não estende, tá? O tempo todo flexionada. Vai lá. Força. Tá tremendo o bumbum aí? Muito. Força nesse exercício. Ó, pontinha do pé aqui atrás também, ó. Não põe o pé inteiro. Sempre na pontinha do pé, até o final do movimento. Isso. Trocou a perna? Troquem a perna em casa também. Puxa. Desce. Puxa. Sem subir. Concentra aí nessa coxa. A coxa, ó, a perna da frente ali que tá trabalhando forte. A de trás é só o apoio, vai lá. Respira. Prende esse abdômen. Aí. Aí. E agora vamos lá, corrida? Até lá embaixo, vai. Isso, sabe que a perna dele, vamos? Vamos? Força, força. Aí, força. Força, força, força. Aí, muito bem. Tá arrasando. Muito bem. Muito bem, você arrasando em casa, né? Vamos lá, terceira. Se não conseguir fazer com a garrafinha, coloca qualquer outro material. Se não der pra colocar um material, faz sem. O importante é fazer. Isso, o importante é fazer. Olha lá. A última série. A última série desse bloco, hein? Vamos lá. Respira fundo, Dri. Respira, solta o ar. Aí joga bem pra trás a perna e volta. Solta o ar. Tudo bem, pessoal? Me conte, o que vocês fizeram nas suas férias? O que vocês estão fazendo nas férias? Não pode ficar comendo muita porcaria, hein? É só um pouquinho. Quando volta a fazer o treinamento, volta muito cansado. Então, cuide da sua alimentação, cuide da sua hidratação,
e cuide do seu sono. Né, Dri? Tem que dormir, não tem? Muito importante. Muito importante, gente. Pra vocês dormem bem. E o estresse? Gente, o estresse também é perigoso, viu? Cuidado com o estresse também, hein? Manda um tchau pro estresse, tá? Vamos lá, Dri. Tá tudo bom. Bem? Terminamos esse bloco. Respirem fundo, pessoal. Querem mais um golinho de água? Acho que é legal, né? Tá mais muito um calor, a garganta seca. Né, Dri? Aqui. Legal pra você? Vamos lá. Vamos se hidratar, hein? Calma. E agora, a gente vai pra quarto bloco, né? Isso. Então, nós vamos fazer um agachamento duplo com chute frontal. Ótimo. É isso? E um cowboy, que nós vamos ensinar vocês a fazerem agora. Gente, olha, cada um vai fazer. Um agachamento duplo, ó. Agacha um, e chuta. Dois e... Chuta. Isso. Um, dois e... Cuidado com a coluna, ó. Coluna reta. E... Ah. Adriana ficou com medo dela me chutar, gente. Essa Adriana é violenta. A Adri vai fazer na lateral pra vocês observarem. Isso. Tá? Tá bom, eu vou fazer na lateral. Vai lá, desce esse bumbum duas vezes e chuta. Nossa. Vai lá, desce, desce, desce e chuta. Chuta com vigor. Com energia. Com energia. Com energia. Vai lá, força aí. O exercício a gente não pode fazer desanimado. A gente tem que ter força e pensar. Olha lá, ó, vai chutar, deixa eu jogar mais pra trás. Ó, boy, aqui, ó, flexionado. É. Vai jogar. Isso! Se não dá pra fazer pulando assim, você pode só encostar. O importante é movimentar. Isso, um de cada vez. Mas não devagarzinho, tá? Coloca a sua energia aí no movimento. Tudo bem? E ou você faz com um movimento rápido ou com um movimento mais pausado. Ó, isso, faz na lateral. Chuta. Olha lá, observa bem o quadril. A coluna está certinho, o chute está vindo frontal de frente. Respirando fundo embaixo, ótimo, Dri. Inspira, solta o ar e joga lá na frente. Vamos fazer 10 repetições, depois nós vamos fazer o cardio do cowboy. Olha, isso, ó. É só dar um ritmo, isso. Ou fazer rapidinho. Aí vocês escolhem. Tá bom? E aí, deu, né? Mais um. A última série. Estamos finalizando o quarto bloco. Faço na lateral. Pode também. Pode fazer, Dri. Vai lá. Desce dois. E chuta, vai. Com força. Pensa numa pessoa aí que você tá brava na brincadeira. E chuta aí. Chuta. Não com violência, com força. Chuta, força. A hora que a gente eleva a perna, a gente trabalha muito o abdômen, né? Não tem como não trabalhar o abdômen com agachamento. Se você não prender seu abdômen, você vai sentir sua coluna. Então, se você estiver agachando aí e tiver doendo a coluna, tá errado. Não pode. Não pode. Para falar só o cowboy. Vai lá, Dri. Força, força, força. Isso. Respira fundo. Sobe bem esse joelho, vai. Respira fundo. Isso. Coloca, bate a garrafinha no pé. No pé. Isso. Bem, vocês estão aí arrasando com a gente, né? Nós vamos para o último bloco agora, Dri. Último bloco, vamos lá para terminar isso aqui. Estão gostando da aula? Vocês estão com a gente? Firme e forte? Mas ó, elevou minha frequência, eu já tô com calor. Não adianta, nós estamos bonitas assim, mas ó, mentira, tá? Estamos suando, ó. Ó, muito calor, tá Quem bom? Quem consegue aí fazer exercício sem prender o cabelo? Só as Adrianas, porque é só um pouquinho. Mas depois, ó, a gente vai ter que prender mesmo, porque, ó, esse cabelinho já era. Então agora nós vamos fazer o stiff, só que a gente não vai subir todo o movimento, Dri. Vai ser até a metade, a gente vai descer até os pés, lembra que esse exercício ele é meio chatinho, né, Dri? Já colou, né? Não pode sentir a lombar. Tem que sentir a parte de trás da coxa e o glúteo. Ótimo, vamos tentar. Tá bom? E depois é com elevação de joelhos dupla. Vamos lá. Então vai, me explica que esse aqui é um exercício importantíssimo. Deixa os pés paralelos às coxas, tá bom? Ao quadril. Observa a tua lombar, tá? Essa coluna tem que estar sempre reta. Contrai esse abdômen, abra o peito pra frente. Vai descer todo o movimento, vai subir até o joelho apenas, ok? Então vocês vão sentir bem essa região de posterior de coxa e glúteos, é claro. E claro, nós vamos fortalecer a região do lombar
em toda essa região dorsal. Ó, dois agora. Dois. Coloca energia aí no máximo que você conseguir colocar e levantar esse joelho melhor. Ótimo, Dri. Respira fundo. Vou andando. Vai lá. Então, lembrando que esse é um exercício poderoso para glúteos e posterior de coxa. Falando que tem que manter o joelho sempre flexionado um pouquinho, né? Se você não tiver uma boa flexibilidade ou não tiver, se tiver encurtado os seus músculos do posterior, você pode dar uma flexionadinha. Ó, tá vendo o da Dri? Tá um pouquinho flexionado aqui. E tá vendo que eu e a Dri, a gente consegue encostar a garrafinha nos pés. Tem pessoas que não vão conseguir encostar nos pés devido a estar encurtado. Então o que você faz? Você desce até onde a sua coluna fica reta. Isso. Então minha coluna fica reta até aqui? É só até aqui que eu vou. Isso, é isso mesmo. Certo? Então, ótima dica. Você só vai conseguir ir até o chão se você estiver bem alongada, né? Muito. Se você for bem flexível. Por isso que a gente deixou até esse exercício por último. Né, porque é interessante que você tá aquecida. Exato. Então você consegue descer mais mesmo, mas não força muito, tá bom? Exatamente. Agora o duplo. Agora o duplo, vai. 3, subiu, 4, sobe esse joelho, vai. 5, 6, 7, 8, 9, vai lá, mais 10. Sobe esse joelho, prende esse abdômen, arruma sua coluna, nada de vir pra frente aqui os ombros, ó. Ombro lá atrás, peito pra frente. O último exercício. Vamos lá. Então, como nós conversamos, né? Tomar muito cuidado com essa coluna, tem que manter sempre ela reta. Isso. Cuidado com a pressão da sua lombar. Esse exercício é para todos, né? Mas nem todos vão descer no mesmo ângulo. Então, vai respirar, vai abrir o peito. Mas o importante é a gente usar a percepção do esforço. Como você está? É a melhor forma de você identificar um exercício, se ele está bom ou não está. Como você está? Como você se sente? Qual que é o grau de dificuldade? Ele tá muito forte, ele tá leve, ele tá moderado. Então, às vezes, a percepção do esforço dentro de uma tabela, né, no nosso treinamento, é mais importante do que quase tudo. Porque a gente vai perguntar pro nosso aluno como ele está. E ele sempre vai falar, olha, está bom, tá leve, tá difícil, tudo bem? É muito importante. E aí, gente? Ah, Felícia, essa minha amiga. Ai, meu Deus, ela trouxe água, ó. Delícia, vamos lá. Hidratar. Claro que se sua frequência estiver muito alta, se estiver muito ofegante, não é legal, né, Dri? Não. Beber muita água. Não. Porque vai dar refluxo. Então, espera a sua frequência baixar um pouquinho, aí você bebe água. Isso é combinado? Combinadíssimo. Vamos alongar? Super. Eu acho que é legal, né? Muito. Dá uma alongadinha. Vamos alongar. Atrás. Só os braços. A gente usou eles aqui com a garrafinha, né? A gente trabalhou menos braço hoje. Mas teve bastante. Mas teve braço ali na ajuda ali. Isso. Redondo lá na frente, vamos ficar de frente, tá? Fica na lateral. Tudo bem? Gostaram da aula de hoje? Isso. Pode alongar lá em cima. Aí estende. Bora a perninha, né? Vamos lá, vamos segurar. Ó, pode segurar na amiga. Na parede, pra gente se equilibrar. Ou a gente usar nosso equilíbrio, hein? Usa, olha lá com um ponto fixo. Aí. Nosso posterior, né? Faltou o posterior. Claro. Vamos lá. Vamos ajudar a Adri, ó. Relaxa a cabeça também, ó. E arredonda aqui as costas. Esse aqui é legal ficar com as pernas estendidas, tá bom? Mas aí você vai no seu limite. Muito bem. Aí, volta devagar. Pra gente voltar na nossa frequência. Que gostoso, né? Que delícia. Essa hora é a sua hora de terapia. É a hora que você relaxa, que você faz alguma coisa. Você faz alguma coisa só pra você? Ou você só cuida das pessoas? É, sem que alguém esteja te mandando mensagem, te ligando, te cobrando, você com horário. Ou você fala assim, é o meu horário. Sim, você tem que ter um momento só pra você. Tem que ter um momento pra relaxar a mente, pra fazer com que a sua frequência cardíaca fique mais calma. Sim, porque senão a tua vida vai ser sempre em função do outro. E na verdade, você tem que colocar você em primeiro lugar. Pra você tem que estar bem, para cuidar do outro. Isso, né? Exatamente. Então, você em primeiro lugar, se cuidando, estando bem e cuidando de todos da família. Com certeza. Gostou da nossa dica? Ah, muito importante. Então, fiquem aqui com a gente que toda semana tem dica nova. Muito bem, gente. Muito obrigada.
por ficarem com as Adrianas e nos acompanhem sempre. Isso, sejam bem-vindas a 2019. Sejam bem-vindas. Um beijo. Beijo. Tchau, tchau. Tchau. Programa Corpo em Movimento, um oferecimento Body Plus e Union Studio Personal.